Aê, salve, salve você, salve você, meu caro amigo, minha cara amiga, salve você, concurseiro e concurseira. Hoje é domingão, domingueira, dia 9 de outubro, 48 dias para a super revisão de véspera, 49 dias para a prova do INSS e hoje é um dia mais especial. Se você assistiu a aula de ontem, no sabadão, você sabe o que eu tô dizendo. Por que que hoje é um dia mais que especial? Por quê? Porque hoje é dia de simulado. É dia de simulado. Mas você só vai fazer o simulado depois de ter batido aí, ó, né, a sua tarefinha do dia, que é o estudo, que é o cronograma, que é o plano de estudo do projeto 70 dias INSS, hoje 48º dia. Lembrando que o simulado, tá? Eu já falei bastante sobre o simulado ontem, falei bastante sobre as finalidades do simulado ontem, já sexta-feira eu falei também. Hoje eu só tô aqui para avisar você que é o simulado. Eu sugiro, mas como sugestão, que você comece o simulado às 14 horas, tá? Você pode começar ele a hora que você quiser. Se quiser, inclusive, terminar aqui a aula e já fazer o simulado, bom, é por sua conta e risco. Já está disponível. Só que eu sugiro que você faça ele, né, às 14 horas. E tem um tempo de 3 horas, e coloca um tempo de 3 horas e meia como limite para você, tá? Eu acho que é legal, vai fazer a diferença, é bom, tá? E eu tenho certeza que isso vai te ajudar bastante. Então, sugestão do início de horário, 14 horas. Lembrando que eu já mostrei ontem que dentro da plataforma do simulado você vai encontrar ali a parte da avaliação, ranqueamento e tudo mais. Professor do céu, diga, eu não assisti ao projeto 70 dias ontem, tem como você falar de novo? Não tem. O que você vai fazer? Vai no YouTube, aqui mesmo no canal do Focus Concursos, e procura, né, procura o projeto 70 dias, 49 dias. Que foi ontem que eu expliquei certinho, falei, mostrei de novo. Sexta-feira eu mostrei como acessar o simulado. Ontem eu mostrei como acessar a plataforma do simulado. Então vai lá e confere, tá? Porque eu quero tomar o mínimo de tempo de vocês hoje por conta justamente do dia que tá bem carregado, né? Então você vai ter 7 aulas para assistir hoje, ao todo, e mais o simulado. Então se conseguir assistir as 7 aulas agora pela manhã, fica melhor ainda. Fica melhor ainda, tá? 7 aulas, meia hora cada aula mais ou menos, vai dar umas 3 horas e meia, mais ou menos, de estudo. Fica melhor. Aí você dá uma descansada, né? E parte para fazer o simulado, inicia às 14 horas. Lembrando que se você quiser fazer em outro horário, não tem problema. Eu só sugiro às 14 porque eu acho que mais ou menos vai ser esse tempo aí, né? Vai ser mais ou menos essa a configuração da sua prova. Mas se você não tem tempo, sei lá, demorou um pouquinho mais nos estudos, vai começar mais tarde? Beleza, mas pelo menos tenta destinar 3 horas e meia para fazer o simulado, tá? Então, pessoal que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Bom dia para todos vocês que estão acompanhando o Focus Concursos nesse projeto maravilhoso. E lembrando que vou ocupar o mínimo de tempo possível hoje e qualquer dúvida que você tiver sobre o simulado, vai lá e vê a aula de ontem aqui no YouTube disponível gratuitamente. Hoje, vamos de Direito Constitucional. Ah, no edital tá Direitos e Garantias Fundamentais. E lá no curso você vai assistir as aulas de Direitos e Garantias Fundamentais, partes 16 e 17, fechando finalmente essa parte de Direitos e Garantias. Vai estudar também Direitos Sociais e Nacionalidade, ao todo 6 aulas. E em Direito Previdenciário, Lei Orgânica da Assistência Social, curso, tá como Assistência Social, parte 5, uma aulinha só. Coloquei só uma aulinha de Previdenciário para não sobrecarregar o seu dia de estudo, para não sobrecarregar a sua preparação, para não sobrecarregar aí o seu tempo, tá? Mas eu queria até deixar uma sugestão para você. Eu queria sugerir uma coisa. Se você terminou, né, e quiser assistir mais um pouquinho, se você quiser aproveitar, eu vou dar uma dica para você quentíssima, tá? Uma dica muito quente. Se você depois quiser continuar e quiser partir aí para um estudo, para estudar um pouquinho mais, eu vou te dar uma sugestão bem interessante, beleza? Qual é a sugestão? Presta atenção, ó. Presta atenção aqui agora. O que eu vou te mostrar não tá no quadro. Eu vou te dar uma sugestão. Se você assistiu ali Direito Previdenciário, uma aulinha, pô, vai tirar um tempo para fazer o simulado também e vai sobrar um tempinho, quer estudar mais um pouquinho? Quer complementar? Quer complementar um conteúdo que a gente começou a visualizar ontem? A gente começou a visualizar ele ontem? Veja isso aqui, ó. Você pode ver, por exemplo, na informática, ó, fórmulas e funções do Excel. Você pode ver, se você quiser, essas 6 aulinhas aqui. Fica uma sugestão para você. Tem gente que já manja de Excel, fórmulas e funções e não precisa. Mas se você quer, complementa com isso aqui, ó, Excel 2019, vê fórmulas e funções, tá? Fórmulas e funções
Excel 2019. Veja aqui, ó, essa parte 1, parte 2, parte 3, parte 4, parte 5, parte 6, para você ficar por dentro, tá? Mas é legal, já que é domingão, vai que você estuda, faz o simulado e ainda fica com um tempo de folga, um tempo sobrando. Você pode fazer isso e pode estudar essa disciplina e até complementa, ó, né? A que a gente viu ontem sobre informática, bem na continuidade disso aí, beleza? Então verifique, pode ser legal, eu acho que vai fazer bem você dar uma conferida, assistir essas aulas também. Mas, no cronograma oficial, tá isso aqui. No cronograma oficial tá isso aqui. Ah, não deu tempo de assistir essas 6 aulas de informática que eu mostrei? Mas assiste elas depois, assiste elas no decorrer, assiste elas na encaixa para assistir um dia, porque é um conteúdo complementar importantíssimo para você ficar por dentro mesmo daquilo que pode ser cobrado. E hoje é isso que está no quadro. Vamos ver no curso como é que tá? Então, ó. Direitos e garantias, né? Tá no edital, aqui no curso, vamos lá. A gente vai achar aqui direito constitucional, né? Nós vamos achar direitos e garantias, ó, onde é que tá, onde é que tá, onde é que tá aqui, ó. Direitos e garantias fundamentais, parte 16, você vai assistir. Vai assistir a parte 17. Vai assistir direitos sociais, parte 1. Direitos sociais, parte 2. Nacionalidade, parte 1. Nacionalidade, parte 2. Ao todo, 6 aulinhas de constitucional. Essa nacionalidade, essa aqui. 6 aulinhas de constitucional, beleza? Muito bem. Aí você vai para direito previdenciário. Depois, onde é que está no curso aqui, ó? Vamos procurar aqui, o professor Biasotto está aqui, ó. Direito previdenciário. Você vai assistir a lei aqui, ó. Vamos descer. Aonde está, onde está? Está aqui, ó. Assistência social, parte 5. Vai assistir essa parte aqui, benefícios eventuais, BPC e auxílio inclusão. Então, assistência social parte 5, vai assistir uma aulinha. Por isso que eu coloquei como sugestão, se você quiser assistir aquele complemento de informática em relação ao Excel. Você entendeu bem, né? Você entendeu bem? Se você quiser, porque às vezes no domingo você está com mais tempo, então você às vezes pensa assim, caramba, eu estou com mais tempo hoje, eu vou aproveitar mais. Então, beleza, fica essa sugestão, acho que vai fazer muito bem. Ah, fica uma sugestão muito legal. Lembrando que se você não vai ter tempo também para assistir, inclusive, as de informática, as 6 que eu mostrei agora há pouco, deixa eu te mostrar de novo. Se você vai ter tempo, se você tiver tempo, né, terminou de assistir o constitucional, terminou o previdenciário, vem aqui em informática, tá? E assiste essas aulas aqui, ó. Né? Depois do... Ó, aqui, ó. Depois de Excel 2019, vê fórmulas e funções de Excel. Parte 1, parte 2, parte 3, parte 4, parte 5. Tá, parte 6. Isso é legal. É muito bom se você puder assistir como complemento hoje. Se não, você vai assistindo no decorrer, sem problema nenhum. Estou só dando a sugestão por causa disso. Tá? Para aproveitar melhor o tempo. Ainda mais porque agora vai ficar sempre apertado, uma vez que nós temos aí o nosso projeto indo de vento em popa, né, com todo o rigor do mundo, com muita qualidade, muita eficiência, e vocês que estão acompanhando são os responsáveis por isso. Gente, como eu disse, eu quero ser bem breve porque hoje é dia de simulado. Então, desejo para vocês bons estudos, desejo para vocês um bom simulado e amanhã, às 8h30, eu vou falar um pouquinho sobre os erros, né, a origem dos erros para a gente mapear e estar muito melhor para o próximo simulado, que vai ser logo, vai ser a semana que vem. Forte abraço e até amanhã!